Pera. Oxi. Pera. Maica. Como vai a vida? Complicada nessa escola. Aquela escola lá que a gente já foi, quando eu fui professor do multiverso. Isso aí. Saquei. A gente chama pra uma missão. A gente tem que deter o devorador de multiversos. Você fez um novo traje? Eu vi. Esse aqui aí é o que tinha rasgado. Você fez um novo. Miles? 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 Precisamos ir pra nossa realidade. Vamos pra nossa realidade. Portal. Ah, tem que esperar até meia-noite pra gente poder viajar de novo. Aconteceu alguma coisa que eu não consegui. Vem pra aquela realidade, mas vem! Eu consegui aí. Tá, então, o que a gente vai fazer por enquanto nessa realidade? Não sei. Mas bora testar, ver o que tem por aqui. O que tem de bom por aqui. Vem. Uma pizzaria. Pizzaria? Ainda não. Essa era só. Era. Acho que a gente viajou pra algum passado, pro multiverso do multiverso. Que quando você era criança. Porque eu lembro dessa casa aqui. Cadê você? Ah, mas o problema é que é só meia-noite que eu posso viajar de novo no multiverso. Eu até sei onde é que ele tá, só que sozinha não vai dar. O que eu faço de melhor? Não é do Miles, é da Sabina. Eu conheço ela. Acho que vou tentar pedir ajuda. Caso conto literalmente sozinho, sozinha sem ajuda. Ainda mais sozinho, não vou conseguir invadir a base. Vou me pegar fácil. Fácil. Onde é que eu posso achar a Sabina? Essa realidade é dela, né? O multiverso dela. Não é um multiverso 100% original, mas no multiverso da Sabina,
A Mulher-Aranha morreu. No nosso universo, a Mulher-Aranha não morreu. Na verdade, no meu universo, eu sou Mulher-Aranha. Mas no universo lá, zero, que é onde é a Mulher-Aranha, aquela lá não morreu, né? Cada multiverso tem uma vida diferente. Achei ela! Sabina, preciso da sua ajuda. A gente precisa achar o Miles. Ajuda eu. Ok, eu vou ajudar. Só, onde é a base? É em outro multiverso. Aí uma coisa, à meia-noite a gente vai precisar abrir o portal, por causa que eu usei um pouquinho dele e o portal vai estar carregado só à meia-noite. Onde é que é a sua casa? Leva até lá, por causa que a gente precisa de equipamentos. É aqui essa casa, né? Na verdade. Eu sei um pouquinho do seu multiverso. Ah, por aqui. Tá. Hein? Jornal lá numa tela, daí eu achei tua casa. Ok, a gente precisa de um plano. Puta. Ah, desculpa. Seja um plano. Vamos ficar aqui e arranjar um plano. Calma, vou ver na TV. Alguns minutos. Alguns minutos, alguma coisa escapou. Uma pessoa foi capturada. Não vimos mais sobre isso, mas vimos uma pessoa. Ué. Que capturou. Vira uma pessoa. Vamos preparar as coisas. A gente tá. É às 9 horas, é só às 12 horas da noite. Eu vou pegar umas coisas aqui, tá? Pode entrar, vou pegar umas coisas aqui. A gente precisa de um pouquinho de tecnologia, um pouquinho de energia. Peguei! Vamos, vamos. Eu mexo com tecnologia também. Tá. Lançadores. Estão todos pegos. Agora, vamos! Onde é que tá você, Sabino? Não, Sabino. Quer saber, já que Sabino não tá aqui, vou aproveitar e vou investigar o material. Caverna ali, calma. Ai, ai. Vou aproveitar e vou tacar fogo aqui. Acontece alguma coisa? Não, mas isso é uma energia muito forte. Pode parecer o cubo Kevin, mas a cada 3 meses uma pedra nova ressurge. Eu sei disso porque eu já vim pra essa realidade. A mulher. Dessa, a Mulher-Aranha dessa realidade falou. E é isso aí, pronto, acabou. A pedra é muito poderosa, pode destruir tudo, realidade, se pronto. E
O material que eu usei foi esse aí pra viajar entre multiversos e. Não sei. Eu só quero saber onde é que tá a Sabina, mano. Não tá aqui. Te achei. Tive uma ideia. Sabina, ó, toma essa pedra aqui. Peguei um pouco dela. O Geno já tinha. Ele já pegou. Vai, desculpa, desculpa, desculpa. Vem, vem. Vem. O Geno literalmente pegou a parte. A outra parte da pedra. E só sobrou um. Um pratinho bem pequenininho da pedra, assim. Bem pequeno. O tamanho de uma formiga. Mas deixa, pelo menos a gente tem uma parte da pedra. Com a ajuda do Dr. Screen, eu acho que a gente pode transformar ela mais grande de novo. Eu só não entendo como é que a Mulher-Aranha da tua realidade morreu. Porque a Mulher-Aranha dessa realidade está vivinha, seu. Como você ganhou os poderes? Eu não sei. Eu ganhei de maranhão. Ué. Ai, a verdade. Eu ganhei de maranhão. Renata, os gurijãozinhos estão ali naquela casa ali. Olha, eu acho que não vou pedir pra esses dois ali. Foi. Já estão usando essa pedra? Pera, eles estão usando essa pedra para controlar a tempestade. Vamos fugir! Eles estão usando essa pedra para controlar a tempestade. Calma, que a tempestade já vai vir. Eu tenho certeza que eles estão usando. Achei que eu queria achar. Aqui tem o que eu quero. Da gaita. Isso aqui não controla nenhuma tempestade. Pô, Geno. Aí complica. Sabina? Ah, ele de novo não. É quem será que é aqui? Pera, é o gatuno? Ali de novo não, né? Não, não é o gatuno. Que essa pessoa tá? Safado. Sei lá, acho que é menina, hein? Tá ligado. Porque não tá aqui, literalmente. Cadê você? Que safada. Onde é você? Onde é que você tá, caraca? Eu acho que eu te achei. Pode fugir, hein? Achei, tenho certeza. Houve alguma coisa aqui. O senhor não tá apontando pra cá. Não tá aqui, não. Ah, o que eu vou fazer? Ela sumiu.
Onde é que você tá? Que merda, cadê você? Ah, beleza, né? Enquanto você não vem. Ah, não, vou jogar fogo aqui, pelo amor de Deus. Que dá essa. Como ouve? Ah!